Você sabe que uh, eu olhei olhando alguns vídeos teu assim não é muito não é muito incomum você falar de Deus não eu vejo você falar tem uma necessidade muito grande dele assim por exemplo eu vim mesmo aqui o que é muito surpreendente desculpa é, te interromper é, as eu... pessoas devem olhar e falar como é que o cara com o visual do anticristo Sim. é um cara que crê em Cristo é um mesmo assim desde ontem porque assim é algo tudo novo né, é, que nem eu falei assim, é uma oportunidade, divulgação, uma oportunidade de repente de se estressar e tal. Então, com e de uma forma que eu seja claro, verdadeiro e tal. Então, Aqui você tá falando? E tudo, você assim, Tem que estar em é, casa. É, eu, algum... eu digo em questão de, de, ah. de, de, de sei lá, de se te colocar num lugar. ser real, verdadeiro ah, ah. e tal. Então, tudo frair, em vez de mentalizar ou ficar pensando com. Eu já vem falando, né? Já tô desde manhã e estou orando e estou falando com Deus e vá à frente e tô... Então, minha vida é sempre assim, né? Em altos e baixos e sempre... Porque essa onda de avão é um bagulho muito louco, porque algumas pessoas até acho que repente é anticristo ou se numa farada satânica e tal, mas foi um outro... Um, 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 uma outra situação que chegou até ter esse afilido, né? É, eu não, não traço e falo, vou fazer um personagem que eu vou ser o diabo e tal, tal, tal. Não, eu, eu fui sendo atraído pelo sinistro, né? Questão de filme, orque, isso e tal, coisa parecida. E quando eu coloquei o transdermal, né? Esse chifrinho e tá, tal, tá. tá, as pessoas começaram a me associar mais. Essa questão de cafeta, uhum. é, diabo e tal, tal, viriri. Mas até então só tal e tal. Aí rolou uma situação de eu estar tá indo inferir uma imagem para fazer uma tatuagem, estava tá? sem fresora na época e uhum. tal, e eu vi que tinha um idoso num ponto de ônibus, veio que tendo uma vertigem com a mão ali no ponto e a cabeça estava sangrando. Aí eu falei de bicicleta e falei: Ô, amigão, tô precisando de ajuda, alguma coisa e tal. Não, eu falei, não, tive um, um acidente, caiu num banheiro e tal, tal, eu tô indo na farmácia ali, que eu vou fazer um curativo e tal. Eu falei, oh, mas farmácia não faz isso, né? Tem que ir num fronte-socorro e tal. E era um senhor magrinho, eu fiquei se incomoda e sentar na bicicleta, eu te levo ali e tal, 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 e tal. E perto, diante que a gente tava umas quatro quadras, tinha um. Aí eu levei ele até o, o fronte-socorro, e quando eu tava no fronte-socorro, eu vi ele e oh, obrigado. Eu falei, não, vamos entrar, que eu quero isso se é. Ser atendido, quando está lá, eu vou embora. Aí eu vi que eu, ele foi atendido rápido, então, na hora que eu estava indo embora, a mulher está refrendida em nome de Jesus, meteu um a mão na minha cara e tal, tá tal, tá. eu já xinguei a mulher também, né? <laughs> e aí lembrei que num ponto de ônibus tinha uma família, que aparentemente era uma família evangélica e tal. E aquilo ficou me encorroendo a cabeça, né? Aí eu fiz um, uma postagem no Face e coloquei a, o que tinha acontecido. E ali eu coloquei, eu Aí ah, quem ajudou o velhinho foi o diavão aqui. Né? Porque as pessoas já falavam, associavam o isso. Aqui. Então aquilo ali eu acredito que veio, que veio um, uma parada meio de protesto: não sei, É o gay aqui, uhum. é o aqui, é, é o negão aqui. Você assumiu. Tipo assim, pode me lado, do que vocês quiserem. Uhum. Eu sei quem eu sou. Né? Ah, então eu não acredito no diabo com essa figura. Se for diante da Bíblia, o diabo é alta né? é uhum. bonitão. Ele era um anjo de luz que tentou ser igual a Deus e foi condenado. Se é uma questão até de aparência, de né? estética, se for, vamos falar da Bíblia. Jesus era feio. Que a Bíblia fala em Isaías que a aparência dele era de uma raiz seca no deserto. Então, você vê assim: é toda uma questão de rótulo, de, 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 da forma das pessoas verem. Então eu sei quem eu sou por dentro, então pode me rotular, falar que é diabo, que é isso e tal, tal. Eu sigo, tento seguir um flena aí dentro do, daquilo que eu que acredita independente no do, do meu exterior. Agora esse senhor que bateu a cabeça ele deve estar tá muito confuso até hoje. É. Né? <laughs> bateu aí, a cabeça e falou caralho é. eu, eu acho que eu passei é, eu viu? uma coisa. Já, que... tô, já tô do outro lado Na né. Cabeça... É. Já fui levado. Eu acho né? que eu já fui. É. Não, mas ainda Porque quando... eu bato a cabeça. E o diabo vem é. me carregar pro hospital? Isso assim? aí faz um, já uns dois anos, eu é. tava mais, mais trocolhido De dois anos pra o negócio ficou mais, é. mais trash. Ah, né? bom, não era assim é, lá. Não, não eu tava mais light, né? Porra, então você já teve aquela rejeição lá atrás, quando eu tava no meio do processo, hoje em dia, então, imagino que. Ah, não, assim, já tem, tem diga-se até da, da, das pessoas lidando e tal. É da, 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 da... Eu, As pessoas, obviamente, devem gerar devem, muita curiosidade. Sim. Eu tô falando dessa rejeição um pouco, assim, rola? Cara, eu vou falar, é, o que eu vivo, né, é vem foco, vem foco, às vezes tem bastante em rede social, uh -huh. uma questão de preconceito, de ataque, tá, tá. e assim, a maioria dos ataques que tem ainda é as pessoas de Deus, né, uh -huh. as pessoas, acho que as pessoas de Deus esperavam mais, e eu talvez ficaria até mais feliz se eu fizesse algo negativo ou falasse do diabo, acho que eles, eu vejo muito ataque dessas pessoas que, que não querem aceitar, de repente eu, eu não tenho uma aparência padrão ou como deveria ter dentro do conceito deles, uh -huh. e falar de Deus. Ou, é, tem, até mesmo no direct, uma mensagem e tal, vote meu, eu recebo ah, é? algumas paradas mais agressivas. Ah. Mas no dia a dia, eu... eu... Eu sou bem, muito bem tratado. assim, eu tenho muita sorte, né? Eu, é, eu, eu tenho uma coleção, por exemplo, de desenho de criancinha que desenha. O Diavão escreve: Diavão, eu te amo! E vai lá levar desenho, florzinha. É um agulho muito louco, né? Então, eu, A criançada eu, curte é, você, né? Eu me sinto muito querido. É, eu pego o meu direct, por exemplo, de isso que eu falei: Não, eu vou ver... É só uma mensagem. Galera, sabendo fiquei, que você vem, eu fiquei umas três semanas meio que sumido, né? Tive um mal assim de, de ansiedade, algumas coisas que aconteceu. Então veja ali eu dando uma ideia pra a galera, tem assim, é muita muita gente, então, só assim, não tem que, que que reclamar nesse sentido, né? E no dia a dia, mesmo assim, é o meu varro eu fico muito ali, então. Uhum. A galera já é, sabe que isso é. E Ninguém vai imaginar que o Jabão ia é chegar aqui com a mulher, com o filho, é, cara, é. gente boa, galera que é louca, ou a galera que tem é. uma. Dá para entender um pouco essa, esse susto que o cara toma. Mas Sim. a partir do momento que te conhece, você é o é um puta eu, cara. Eu, mesmo. eu acredito que e, e rede social também tem, acho que, esse foder de, de te atrasar ou levar um bagulho negativo ou positivo, né? Então, o, o primeiro impacto de quem nunca me viu ouviu falar. É normal, seria até ignorância da minha parte. Uhum. Eu queria ter uma imagem sinistra e ficar bravo porque a pessoa se chocou. É. Não, isso é normal, né? Tem. Mas já teve é. alguém que você teve que falar: não, não, tá tudo bem, eu sou ah, um cara legal. Tem, tá. tá, tem uma hora de que não tem nem tempo começar a chorar e tal, de, de velhinha fazer sinal da cruz, né? De, de falar: esse é o meu poder, meu poder divino, né? Que você chegava e falou: ai, Jesus, ai, meu Deus, e tal, fala, ai, já tá, tá benzena, tá tá, e já tá até se vencendo, tá vendo? Aí já aconteceu de. Que legal. De, de ser, de ser normal.